The Super Seven. Web Woman and Spinner, two crime fighters who use the powers of insects to thwart evil. The Super Seven. Manta and Moray, monarchs of the deep, protecting the world's sea creatures. The Freedom Force, with Isis, Super Samurai, and other legendary heroes. The Super Seven. Stretch and shrink to incredible adventures with Super Stretch and Micro Woman, the world's most fantastic superheroes. Fun, thrills, and adventure with the most amazing superheroes of all. The Super Seven. Os Submarinos em As Águas do Destino. Uma distribuição Viacom. Versão brasileira Herbert Richards. Agora está com você. Parece que foi mastigado. Tenho um mau pressentimento sobre isso, Moray. Duvido que fez isso por mal, Moray. O que quer que seja, está tão assustado quanto nós estaríamos. O que mais me assusta são os danos que ele está causando na vida marinha aqui por perto. É melhor segui-lo. Ele não é grande só, é rápido. Espere, esse negócio é mortífero. Vamos ver até onde se estende. Tudo isso está começando a fazer sentido agora.
É melhor eu fazer uma visita ao prefeito da cidade e ir rápido. Eu gostaria de poder andar em terra como você para poder ir também. Só me deseje sorte. É, creio que você vai precisar mesmo. É aqui mesmo, moça. Prefeitura. São 5 pratas. Muito bem. Agora joguem a rede. Mas eu não acredito. É o seu trajeto para fora do porto, grandalhão. O que você me diz? Somos amigos? Eu compreendo. E sinto muito, mas você não está sozinho. Você tem todos nós como amigos. Agora vá. Eu seguirei você. Murray, o que foi que ele disse? A criatura disse que se sente fraca e sabe que sua vida acabará logo, mas que morrerá sabendo que outros se interessam por ela. Murray, eu peço desculpas por não ter acreditado em você. Senhor prefeito, eu aceito suas desculpas.